E aí, gente, beleza? Primeira aula, noções de lógica. Vamos falar sobre proposições e as negativas das proposições. Beleza? Tranquilo? Então, uma proposição é uma afirmação, uma oração, que tem sujeito e predicado. Ou seja, você afirma e eu posso classificar ela de verdadeira ou falsa. Tá? Vamos colocar alguns exemplos de proposições. Por exemplo, 10 é diferente de 5. Isso é uma proposição verdadeira, né? 4 é maior do que 9. É uma proposição falsa, mas é uma proposição. Estou afirmando que 4 é maior do que 9. 5 divide 11. É uma proposição. É o divisor de 11. É uma proposição. É falsa, mas é uma proposição. O conjunto dos naturais está contido no conjunto dos reais. É uma proposição, no que esse caso, verdadeira, né? E é uma proposição. O que é que não seria uma proposição? Tá? Não seria uma proposição coisas do tipo 4 vezes 3. Eu não posso classificar isso de verdadeiro ou falso. Concorda? Está faltando o predicado aí. O 2 é maior do que 1? Eu sei lá. Você está me perguntando, isso eu não posso classificar de verdadeiro ou falso. Ou x mais 1 igual a 4. Vai depender do valor de x. Isso vai, é uma sentença aberta, não é uma proposição. Tá? A proposição, as proposições, a gente representa por letras. Tá? Então, o que está escrito aí pode ser representado pela letra P, Q, R, sempre minúsculo. Beleza? Então, você substitui a proposição, sendo ela verdadeira ou falsa, pela letra. Tá? Então, a proposição, a primeira, proposição P é 10 é diferente de 5, a negativa dela seria 10 é igual a 5. Tá? Não estou avaliando valores, se é verdadeiro, se é falso, o cara está acertando, se está errando, isso daí não é minha preocupação. A preocupação é a preocupação lógica. Se a proposição tem valor verdadeiro ou tem a lógica falsa. 4 é maior que 9, qual seria a negativa? Menor ou igual, porque ele está dizendo que é maior, então poderia. Igual também está negando. Então a proposição Q, estou chamando de Q agora. 5 é divisor de 11. Qual seria a negativa? 5 não é divisor de 11. E aí tornaria ela verdadeira. Né? Muito bem. A proposição, já deu para notar que se a proposição for verdadeira, a negativa dela vai ser falsa. Concorda? E se a proposição for falsa, a negativa dela vai ser verdadeira. A gente sempre faz um quadro verdade. A gente chama isso daí de quadro verdade, para futuras referências, ok? Beleza? Grocô, tudo tranquilo? Mariazinha, você acho que você tem uma dúvida. Diga aí, Mariazinha, você está aí. Professor, é o seguinte, eu não entendi direito o que é proposição e quais são as que não é. Poderia colocar? Posso, lógico que eu posso. Veja, as quatro primeiras são proposições, porque tem sujeito e predicado. 10 diferente de 5, 4 maior do que 9, 5 divisor de 11, naturais está contido nos reais. Essas quatro primeiras são. As três últimas não. A outra não tem predicado, a segunda é uma pergunta e a terceira é uma sentença aberta. Beleza? Alguma dúvida? Juquinha, diga. Eu tenho uma pergunta. Vai cair na prova!